Muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje eu vou mostrar para vocês a primeira pulverização que a gente vai fazer no nosso mamão que a gente plantou. Vou mostrar como é que tá aí o nosso plantio, como é que tá a nossa lavoura de mamão, na verdade, né? Depois, após plantio, né? Já tem um certo tempo de plantado, né? Quem me acompanha aí pelo Instagram acompanhou de perto aí o desenvolvimento do mamão, né? Mas antes de maiores informações, vai deixando aí o seu like, se inscreve aí no canal e ativa o sininho das notificações, beleza? E me segue lá também no Instagram, beleza? Tá aparecendo aí embaixo aí pra vocês meu Instagram. Como eu não trago vídeo todo dia pra vocês, mas todo dia eu tô postando infinitas coisas pra vocês lá no Instagram, muitos stories, reels, infinidade de coisa lá pra vocês, né? Então agora, bora deixar de papo e vem pra vinheta. Galera, se liga só como é que tá o nosso mamãozinho aqui. Esse mamão tá com 36 dias de plantar, tá galera? 36 dias de plantio e olha como tá top. Tá vindo com saúde, turma. Tá top demais. Mamão. Ó, tem pé de mamão que tá dando pra cima do meu joelho já. Filé. 36 dias, galera, de plantado. Aqui a gente começou a triar o mamão, galera. Ó, tá limpinho aqui, ó. Já estamos lá na metade da roça já. Chega lá embaixo, eu vou mostrar pra vocês. E depois eu vou passar a grade aqui no meio, certo? E aí hoje, turma, a gente vai fazer uma pulverizaçãozinha pra quê? Pra mosca branca. E vamos colocar um fungicida juntozinho, porque começou a chover, chove, esquenta, pode aparecer uma pintazinha, né? Então a gente já vai colocar um fungicidazinho. Galera, estamos aí pulverizando a 6 km/h. Estamos tacando aí 500 litros de calda por hectare, beleza galera? Galera, estamos usando aí o bico de 40 graus, certo? Por que o bico de 40 graus? Porque eu não estou usando 540 RPM para fazer essa pulverização. Por que eu não estou usando 540 RPM? Porque eu estou trabalhando abaixo disso. Porque como o mamão está muito novinho, muito sensível, se eu trabalhar 540 RPM, vai rasgar as folhas do mamão, porque está muito sensível, né? Está muito frágil ainda. Então acaba rasgando a folha de mamão e pode danificar demais, né? Pode não, vai danificar demais. É, porque esse Arbus 2000, ele gera muito vento, ele projeta muito vento. Projeta de 100 a 110 km por hora de vento, então é muito forte para um mamão dessa idade. E aí, como eu não uso a 500, quando eu não atingo a 540, como eu trabalho abaixo, a rotação ponta abaixo, aí eu coloco o bico de 40 graus, porque ele vai jogar um pouco mais longe, vai me ajudar a empurrar esse produto vai ir mais longe, certo? Porque a carreira é de 3,5 metros. Então, quando eu uso a 540, o vento que a turbina projeta empurra esse veneno. Essa calda que eu estou aplicando, na verdade, né? Como eu não estou usando as 540, eu coloco o bico 40 graus porque ele tem mais profundidade, ele consegue jogar mais longe, né? E aí, galera, como é que eu faço para trabalhar abaixo das 540? Para mim não atingir as 540. Eu pego aqui essa alavanquinha, eu não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Mas aqui embaixo, em cima é 540E e aqui embaixo é 540 normal. Se eu colocar na 540E, eu tenho que atingir, na rotação do trator, 1.700 giros para ele dar as 540 na TDP. E se eu trabalhar na 540 convencional, ele tem que atingir 2.400 giros para dar 540 na TDP. E aí como é que eu faço? Eu coloco a alavanquinha na 540 convencional, certo? E ao invés de eu colocar lá em 1.400, eu trabalho a 1.700, porque aí ele não vai atingir as 540. E aí a turbina, e aí o pulverizador vai girar mais devagar e não vai projetar tanto vento que vai prejudicar o mamão, beleza? Aí eu coloquei aqui, ó, os biquinhos de 40 graus, 3 biquinhos de cada lado, para ajudar a jogar esse veneno lá no mamãozinho, certo? Aqui é a carreira que eu acabei de passar, ó. Bora ver como é que tá ficando a pulverização, ó. A folha tá toda gotejada. Olha aí como é que tá ficando. Pulverização de 500 litros por hectare, certo? Aí você vai falar, ah, Lucas, mas é muita calda por hectare. Tem gente que faz 100, 200 litros por hectare numa planta mais nova. Por que que eu tô fazendo tanta calda assim? Por que, galera? Repare que entre essa planta aqui e essa planta aqui tem um espaço. E aqui esse veneno vai se perder, porque ele não vai acertar em planta alguma. Então esse mamão não fechou com esse pé aqui, de forma que eu vou aproveitar esse produto que está passando aqui. Então você vai aí aplicar 200 litros por hectare, um exemplo, mas só está caindo 100 ou 130 litros, porque parte do produto está se perdendo aqui, não tem planta nenhuma aqui. Então por isso que eu faço uma calda maior, porque um pouco desse veneno se perde entre um pé e outro. Então se eu estou aplicando 500 litros, e eu calculo aqui que metade do produto perde, certo? Então tá caindo 250 litros por hectare, entendeu? Tem agricultores, galera, que quando a planta é nova, igual uma mamãozinha é novo, ou um cafezinho novo, enfim, quando a planta é nova, eles fazem essa aplicação no gatilho, né? Na pistola, né? Vem um aplicador de cada lado da turbina e vai aplicando na pistola, né? Você vai aproveitar mais o produto, claro, né? Não vai perder produto igual eu falei, que eu calculo que perde metade do produto, né? E vai ficar mais localizado sua aplicação. Só que aí você tem mais mão de obra, né? E vai demorar mais aqui na turbina, e só um operador vai fazer e vai ser bem mais rápido. E quanto à eficiência da aplicação, eu acho que vai ser a mesma coisa, entendeu? Então vai de cada agricultor, cada pessoa que vai fazer essa aplicação. Eu prefiro fazer na turbina. Faço também na pistola, né? Boto um aplicador de cada lado e faço. Depende de cada ocasião, como é que tá as coisas aí. Mesmo sem atingir os 540, como é que ela faz bastante vento? Você imagina se eu atingir os 540 aqui, se eu colocar a turbina, a TDP para rodar a 540, vai rasgar a folha do mamão, é capaz de quebrar até os pés, porque esse Arbus 2000 ele projeta muito vento. O ideal de pulverizações é de 80 km por hora, né? Na média de 80 km por hora. Só que ele projeta de 100 a 110 km por hora. Por isso que é um pulverizador muito indicado para o mamão, porque quando o mamão está alto, ele vai conseguir alcançar, fazer aquela pulverização lá em cima, certo? E eu também acho que é melhor ainda, porque quando você vai pulverizar um café, tá muito fechado, muito adensado, vai conseguir com maior eficiência pulverizar lá dentro do seu pé de café, onde está bem, bem adensado ali, né? Então o Arbus 2000 é um grande pulverizador, eu gosto muito. Aí, turma, aqui é onde não capinou ainda, ó, metade da roça, sem capinar ainda, ainda não criou o balãozinho, ó, como é que tá. E aqui, galera, aqui é aquela área que ficou um pedaço sem plantar, vocês lembram, ó, daqui pra lá já, mamãozinho como é que tá grande, e aqui é aquela área que ficou sem plantar e a gente plantou, mamãozinho aqui, ó. Tem uma semana de plantado certinho, certo? Isso aqui é aquela área que ficou, aquele pedaço, né, que ficou sem plantar. E a gente plantou aqui, ó. Tem uma semana de plantio, de plantado, certo? Veio umas mudinhas meia boquinha, eu achei. Mas, enfim, mamão é uma coisa que... fácil de você recuperar, né? Se tiver ruimzinha, você chegou um adubinho aí, tratou legal, daqui a pouco tá uma muda bonita. E é isso, turma, essa aqui é a linda do campo. Né? Eu queria vir fazer uma aplicaçãozinha aqui à noite, na verdade, né? Mas como o tempo tá meio duvidoso pra chuva, né? Não tá marcando previsão de chuva pra hoje, tá marcando pra amanhã. Só que ontem também não tinha previsão de chuva, só que choveu. E aí o tempo tá meio duvidoso. Aí meu irmão falou assim, tá meio duvidoso, vamos aplicar esse trem. Aí eu vou pulverizar então aqui, aí vim aplicar o produto aqui agora durante o dia e à noite eu vou fazer lá o mamão velho lá, certo? Essa daí, quem é agricultor sabe do que eu tô falando, a gente vive nessa constante dúvida, né? Vai chover, não vai, o sol tá quente demais, será que não tá? O vento, como é que tá, não tá? Então a agricultura é assim, galera, você tem que analisar várias coisas para você plantar, para você pulverizar, para você colher. Então não é fácil, não é só subir no trator, engatar a turbina e bora pulverizar, pá, que vai dar certo. Vida de agricultor é para quem tem coragem, Ah, Lucas, mas então você tá falando que é ruim. Não, não tô falando que é ruim. Tô falando que você tem que analisar muitas coisas, né? Tem que ter muita paciência, coragem de encarar a pega aí, porque não é mole não. Tô falando que é ruim. Eu particularmente amo, gosto demais. A agricultura é minha paixão, né? Tem que agradecer muito primeiramente a Deus, né? E agradecer meu pai, minha mãe que me incentivou, né? Principalmente meu pai a trabalhar com a agricultura, né? E hoje é a minha paixão, eu não me vejo fazendo outra coisa se não for com trabalhar com a agricultura, né? Então eu particularmente não vejo tanta dificuldade quanto muitas pessoas, muitos agricultores que só chegam aí reclamando, reclama disso, preço daquilo e não sei o que e tal. Tem a dificuldade? Tem, toda a área tem sua dificuldade, só que eu não vejo tanta dificuldade assim, eu não me apego a essas dificuldades igual muitos agricultores aí, que não dá, que não sei, que é isso, que é aquilo. Claro, tá difícil hoje a agricultura porque tá caro para você produzir, na hora que você vai vender seu produto não tem valor, mão de obra também muito cara e no final você vai tirar o custo, o seu lucro é muito baixo. Mas enfim, quando você faz o que você ama, né? Quem trabalha no que gosta não trabalha, né? Se diverte. E aí o lucro é consequência dessa diversão, dessa brincadeira que a gente tá fazendo aqui. Beleza? Mas é bom demais a agricultura, eu gosto. Muito bom. É isso aí, turminha. Estamos terminando aqui. Última carreira já. Última carreira, aquela ali foi a que eu comecei. Estamos aí finalizando aí, acabando aqui a gente vai lá embaixo. Vocês lembram que um pouco atrás aí no vídeo eu mostrei o mamãozinho que a gente tinha de 30 dias, de uma semana de plantado, lá naquela parte lá que ficou para trás. Pois é, a gente vai lá pulverizar ele agora também. Eu não ia pulverizar, só que aí eu ia passar a barra, né? Só que aí agora resolvi pulverizar, vou passar no tubo, vamos ver o que vai dar. Eu acredito que não vai fazer nada, vai servir como experiência, né? Bora acompanhar então. Pulverizando a terra pura, né? Parece que não tem nada. Mas é isso aí, galera. É uma experiência, igual eu falei. Nunca pulverizei mamão com apenas uma semana de plantado na turbina lá, ó. Eu sempre faço uma barrinha, boto aí uns 50 centímetros de altura, pressãozinha baixinha e faço a pulverizaçãozinha. É a primeira vez. Vou fazer um teste, né? Vamos ver aí o que, que vai acontecer. A gente só vai saber, só sabe das coisas se testar. Se não testar. Isso aí, turma. Estamos finalizando aí, fazendo aí o rodapé. Terminando aí, subindo aí, fazendo o rodapé, certo? Finalizando aí nossa pulverização, nossa primeira pulverização do nosso mamão. Pulverização aí pra cigarrinha, né? Mosca branca, que é o que tá atacando. E eu aproveitei para colocar um pouquinho de fungicida também, porque acaba que o tempo chove, esquenta, não chove, esquenta, né? E aí pode aparecer um funguinho, uma pinta preta, alguma coisa, né? Já para prevenir eu coloquei aí um fungicida assim junto. Beleza? Pulverização de 500 litros por hectare a 6 km hora. É isso aí, galerinha, terminamos aí, vocês viram eu batendo água na turbina, galera. Muito importante, sempre que vocês terminarem de fazer as suas aplicações, vocês lavam seus pulverizadores. Porque isso vai ter uma vida, porque eles vão ter uma vida útil maior, uma durabilidade maior. E também o trator, beleza? É bom lavar o trator também, principalmente o trator gabinado, porque o veneno, além de entupir, de sujar muito o condensador ali, acaba danificando também, então é sempre bom bater água. Se possível passar uma buchazinha no trator, melhor ainda, que você vai ter uma durabilidade maior da sua máquina. Eu só lavei a turbina aqui, por quê? Porque agora eu vou colocar esses evolute aqui, ó. Porque eu vou pulverizar o mamão velho, o mamão alto. E aí eu preciso desse evolute aqui para colocar na turbina para mim pulverizar. Então, por isso que eu não bati água no trator. Porque eu ainda vou trabalhar com ele, certo? Mas é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero ter ajudado a vocês aí. Não esquece de deixar aí o seu like, verificar a sua inscrição aí no canal. E não esquece também de ativar o sininho das notificações, beleza? Para não perder nenhum vídeo. Toda vez que eu postar um vídeo aqui no YouTube, chegar a notificação aí no seu smartphone, ou no seu computador, no seu tablet, enfim. Beleza? Aquele abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera!